Tá, aqui, como é que foi aqui? Trio, terceiro. É, nossa, a melhor colocação foi no terceiro lugar. Um terceiro lugar e uma trocação boa. De resto. É, só ficamos na vontade. Pô, cancelei sem querer. Ah, mas só pelo fato do cara jogar em três, um squad fechado, sem ter loucura já. Ah, só por jogar com mais coisa mais divertida, né? Nossa, o lendário é muito feio. Meu Deus, coisa feia. O arco lendário é feio. Como pode uma coisa dessa? Como assim? Eu ganhei um arco lendário nas caixinhas lá. Fogo de marfim chama. É só um branco com laranja. Assim, nada demais o cor. Ah, eu tenho um arquinho da hora também. Eu achei bem bosta, fala bem a verdade. Essa cor dele, gente. Clips are what civvies use in their hair. This is called a magazine. Come on, we got this. We got this. Strong work, Hepvin. Strong work, Hepvin. This is your champion. Jubileison, nossa, Jubileison. I am the jump master. Have faith in our descent. Let's touch down here. Touchdown? This is a good LZ. Onde aí? Aqui? Onde? Let's touch down here. Onde nós vai? Onde nós vai? Tantos lugares. Aqui? This is a good LZ. Agora deixa que eu vou sair. É uma galera na cidade. Cara, o parceiro Twitch é. Tem já um valor mínimo que ganha, né? Mas é difícil fechar esse. Round one. Beginning ring countdown. Esse parceiro aí. Eu tô tentando ser afiliado pra não ter um pão difícil. Good faith. De três pessoas pra ver. Uma live durante 30 dias. Sim, o parceiro tu ganha um valor X. Só que tem gente que tem um público grande, eles conseguem lá o. Eles conseguem aquele número, esse número 75 aí que tu falou. E mesmo assim eles não. Não cumprem os pré-requisitos lá, velho. É isso que é foda. Tem outras coisinhas, outras cositas más. Não é só ser parceiro. É, não. Ah, nunca é só ser parceiro, ainda mais que eles vão alterando toda hora e alteram as regras, né? Não é assim. Sim, uma galera saiu da Twitch agora. Eles diminuíram o valor do Prime, parece. Quanto a pessoa reganha. Eu não ganhei Prime nunca, então. Sei. Fizeram uma zona. Não, mas. Hoje tem várias facilidades, né? Tem o negócio do Pix lá, que eu até tava vendo esse negócio. A champion has fallen. It was their time. O Pix não diminuiu, né? O Pix ganha mais do que... O cara te der o valor do Prime em Pix, fica mais grande. Subiu.
Aí tem gente que tá botando lá pra 2 bits, tá? Alguém foi naquilo lá? Vamos chegar this way. Aqui não, né? Alô? Eu não tô. Mas ainda porque eu achei que tinha umas debandadas aí. Nada. Rocket. Level 1. Rocket lixo. Let's reposition here. Não joga Rocket League ou Filipão? Não consigo, é muito na minha cabeça. É outro jogo que é da minha lista. Os jogos que eu tinha preconceito, acabei assim. E aí, o que nós faz? Vamos lutear ele no morro ali. Não vale a pena entrar na cidade, tá dando tiro aqui. É complicado, a cidade é complicada. Não tenho. Não é da minha. A cidade não é da minha alçada. É, eu não tenho envergadura moral pra entrar ali. O que eu não consigo jogar bem esse jogo é as armas, eu não consigo tipo encaixar as armas. É complicado. My ultimate is ready. The hunt begins. Cara, agora a gente tá bem no mesmo. Deu o anel, fecha lá pra puta que pariu. The are inside the ring. Não, mas o foda é que se a gente quiser lutear, a gente vai ter que entrar na cidade agora. É a única coisa que tem pra. Dá uma olhadinha aqui. Half the squads are left. Ó, já morreu metade do squad. Cargo bot in the distance. Never mind. Opa. Que é isso aí? Pra destruir aquele bagulho lá. Se quiser dar ali. Tem que pegar ele douradinho. Tem, tem. Stream meio grande. Tem muito bot aqui também, acho. Opa, conseguimos dourado, hein? Tem gente aqui embaixo, acho. Tem barulho na direita ou é impressão minha? Assim? Caiu aqui, ó. Vai cair um drop aqui, ó. De onde caiu aquela porra ali agora? Aqui, ó. Caralho, que susto, cara. Que eu tomei. Tem streamer que mudou de plataforma ou pichadão? Os caras tão. Pegar? Pode pegar ele. Vou pegar pro senhor. O público orgânico deles é bem menor. Tô vendo. Nem os followers estão conseguindo. Tô esperando o drop aqui, tá? Beleza. Aqui, ó. Tô sozinho. Então. Throwing some cover for my brothers. Giving him the chimney. Tem gente aqui. Bicho, eu tô longe, hein? Tô longe sem arma boa. Ah não, quem que tá usando? Quem que botou esse raio ali? Né? Uma armadilha. É inimigo? A Ashe? O raio é dela. Onde é que ela tá, essa desgraça? Tamo bem, velho, mas só que... Quer dizer, bem não, né? Eu tô com o escudo branco. Vamos ficar juntos, né? Vai entrar aí nesse túnel aí. Caraca! Deixa eu ver aqui. Já sacou algum pagamento? Não saquei ainda, porque eu tenho que chegar a 100 dólares. Nesse ritmo que eu tô aqui... Eu... Falta mais uns 3 meses, eu acho. Mais uns 3 meses, o cara já. Alô? Alô? Caraca, esse silêncio aí. Até me assusta. Silêncio ensurdecedor. Cara, eu precisava de uma mirinha de sniper, não achei nenhuma. Só na sniper do drop aqui. A scout. Tá, deixa eu ver aqui. Let's check out this way. Vamos sair e ficar mais no. Ou se quer fazer uma campanha aqui pra
consola. Ah, eu tô esperando. Que eu não consigo usar, eu não consigo usar a bombardeia aqui. Minha ult aqui. Thanks. Dá pra sair aqui? Round 2. Beginning ring countdown. We have the benefit. We are inside the ring. Replicator being delivered. Woo! Replicator falling from the skies. Rocket League é divertido. É, eu gosto, é um bom passatempo aqui. Pois é, né, cara? Se o dólar for com uns 10 reais aí, eu tô bem pra caramba. Vai ter outro drop ali na frente. Não duvido que chega nos 10 reais. Ah, vai ter gente, sim, na cidade. Não, só pra dar um bizu. Ó, ó. Tiro. Mas é tira. Na cidade ainda. Tira aqui pra frente. Vai em cima no... aqui, ó. Esperando aqui. Onde? Aqui, ó. Target spotted! Atravessou a rua lá embaixo. Opa! Parece que tá batendo uns tiros aqui, mano. Heard that. Target spotted. É, tinha uns atravessando aí mesmo. Tô aqui mais pra cima, tá? Ele ia entrar na casa na frente, né? Careful. Alguém consegue. Alguém tem visão lá daquele outro drop pra ver se tem gente lá pra gente ir lá pegar o outro drop? Eles passaram agora, deve estar dentro da casa, é que sem mira. Tinha um outro drop aqui assim. É lá onde tá aqui. Oh, acabou de subir um cara ali, boa. Onde? Na minha marca ali. Não, ele voou ali, era a Valkyria. Acabou de levantar voo. Vê se vocês conseguem ver mais pra trás aqui no 230, se tem um drop aqui. Eu não tô enxergando drop. Eita, tem aqui. Got company out there. Marquei um. Eu acho que o Filipão tá tomando tiro das costas, hein, Filipão? Não, do... tô não. Let's go this way. Não tá o drop, eu não vi. Firing. Não, é pra trás. Até era por aí, pô. Spotted. Peraí, double time it. Double time it. Reloading. É na janela? Não dei mira de qualidade, porque sem mira. Tô voltando com o Filipão aqui. Give me a sec. Não tô vendo. Precisa de alguma ajuda aí? Healing. Haha, they never shoot through this. Care package being delivered. Care package, coming in! Healing, watch my back! Give him a shield to recharge. Vamos ficar de boa aqui, vamos ficar de boazinha, deixa os caras se matar, te dá só o fatality. Valeu, Roça. Um abraço. Opa. Aí, boa noite pra vocês. Falou, Paru. Valeu, Paruquita. Grande abraço pro Jogatina aí. Ô, o Pichadão tá aqui na live, pô. Deve estar até esperando alguém pra jogar um kitzinho. Ah, mas hoje eu já abandonei já. Já largou? Já. Alô, jovem. Abraço aí. Alô. Alô. Eu não tenho mira. Se tivesse uma mira seria bom. Não tem. Round 3. Não, tô muito longe, só a gente pode se reposicionar ali na frente nessa coisa. Dá uma olhada à costa. Replicator being delivered. Replicator touching down. Aparentemente não tem. Cara aqui. Eu acho que ele tá vindo aqui em mim.
Godfather gives you. Join Archstar! Join Archstar! Reloading! Taking fire! No, I've been down, bro! Aí, velho. I'm in stop set. Already on my mark. Firing for effect. Nossa, o cara já tava aqui em mim. Mata ele, mata ele. Cadê ele? Cadê o real? É isso aí, ó, tem o cordão. Se tiver uma granada, desce. Ele tá recuperando. Eu não tenho bala suficiente. Tô sem munição já. Tô embaixo da ponte, né? Aí eu vou tentar te recuperar. Anda junto, anda junto. Ambush, ambush, there's another squad. Vou ver se alguém se tomando de outro. Target over there. Let's relocate here. In possession of our brethren. Vaza, vaza daí, vaza daí. Peguei, vamos vazar. Stay focused. Still anyone's game. Mas o negócio tá lá pro outro lado. Careful. Peraí que eu só dou uma volta ali pela cidade. Não tenho bala. Não tinha no meu qual bala que tu tá usando aí. Tô uma flatline. Marca um lugar ali pra gente chamar. It's on. Ring's moving. Care package being delivered. Care package incoming. Y'all learned this. Just watch your backs. Deita vocês. A não ser que nas últimas ali vocês consigam. Ah, mas já tamo em. Oh. É só 3 squad, velho. Não tem nenhuma bolsinha daquela de. Nossa, estão fora, hein, velho. Uma gás, velho. Tá, é um time aquele que matou. Tem vida aí? Opa, agora passou. Watch my back. Tá lá na boca, eu vou lá. Tá bom. Será que não é melhor se esse squad de boa? 3 squad, velho. Fica de boa, fica de boa. Tem escudo aí se quiser. 3 squadzinhos só. Você me devolvendo. Healing. Watch my back. Ó, tô trocando já se quiser. E já tô se matando. Vou subir lá. Quanto tempo a gente tem? 1 minuto? Tá, acho que dá. Deixa eu ver. Deixa o Filipão aí pra finaleira, caso tu morra. Solta um sonarzinho quando tiver quase. Ai, tô vendo. Ai, caralho. Caralho, eu não tô, meio, não tô nem vendo. Não precisa levantar não. Ali, ó. Fodeu! Nossa, os caras são muito ninja, velho. Caralho, tomei um rajada ali que acabou com a minha vida. Nossa, velho. Nossa, dano pra caramba. Eu não consegui pegar uma arma que eu queria nenhuma. Peguei aquela flatline. Consegui atirar e matar ninguém. Mas agora eu fiquei só de. Só de. Observador.
spent gunpowder. Smells like victory. Hey now, I didn't ask to be the best. I worked for it. Together, we will slaughter our enemies. Introducing your champion. Marvelous. So many willing test subjects. I will choose our location for battle. Alright, it's a great day to be Jumpmaster. Bora, bora. Bora morrer. É, eu queria que viesse aqui no mapa que é o... Let's land here. Here we go. Os mapas do jogo são bem legal. A maioria das minhas vitórias foi nesse mapa. Tá. Ó, tem gente em cima, tem gente vindo. Lá na esquerda. A gente tem um primo verde vindo aqui. Olha lá, caiu lá do lado de cima. Eita, caiu. Caiu gente ali. Tá do lado. Pegando missão aqui, tá? Tá ali, ó. Target spotted. Bless me with sight. Deu 69 dano. Hã? Isso é dano, bom descanso aí, cara. Another one. Dropping like flies. Reloading. Os caras estão pé. Let's relocate here. Tem um cair lá onde que eu marquei. Tá. Aí vocês, se querem um cara que tava perto de mim. Passou ali. Entrou. Tá lá, tá, vou saindo. É, eu preciso qual perto, né? Em cima. Não tem bala, não tem nada. Lutei alguém. Eu tô tentando pegar alguém pra poder. Eu solto a missão pra ti. The ring is moving for live fighters. No one is inside. Tenta aí. Segura.
só um. É só um? Dois. Ah! Entendeu? Acabou a bala! Desgraça! Acabou pra mim também. Essa agora acho que deu bastante dano. Pô, flipou 501 de dano. Caralho. Acabou a bala? Caralho, o outro saiu no pé lá e saiu correndo. O cara virou em perna e saiu correndo. Não vi mais ele. Eu deixei dois. Caralho, o que aconteceu ali? Apareceu um negócio na minha tela aqui. Uma moeda, né? Do game. Não, apareceu um código aqui, alguma coisa assim. Não sei o que era, não. Esse rifle de carga, ele é bonzinho, mas é difícil acertar, hein? Aqui. Qual? Rifle de carga. O que tu tem que carregar pra tirar? Nisso, cara, bem na hora que começou a partida, eu abri uma caixa daquela lá e... perdi a parada. Um rifle de carga? Não, aquele... a caixa, abri uma caixinha. Eu abri a caixinha bem na hora que deu o contador e entrou na partida, daí... aí eu não vi a animação de abrir, só que agora não aparece mais ele pra mim e eu não ganhei nada. Deve ter ganhado, talvez tá com uns itens ganhados. Não, ele fica... só tinha umas coisas antigas que eu já tinha. Ele fica vermelhinho, tem coisa nova. Ai ai, 1200. Daqui a pouco eu já consigo comprar uma skin de arma. Falta mais 100 daqueles materiais. Alguma coisa. Ah, então eu vou voltar a jogar Warzone, velho. Coisa boa. Aí eu tenho um pensamento diferente. Vou voltar em PD no Warzone. Não, mas o Warzone... eu acho que eu sou um pouco melhor que no Apex. Mas na real mesmo, eu só gosto de jogar a ilha, cara. Mas se eu jogar um mapa grande lá... é que a ilha é como se fosse um multiplayer, um mapa de multiplayer, assim. É a ilha, mas eu ganhei na ilha, eu joguei duas vezes, eu joguei. Que o que me deixa mais agoniado do Warzone é muitas vezes tu andar pra morrer sem fazer nada, né? Tu fica só andando, não dá um tiro e morre. É uma coisa que tem no PUBG também. É, bastante. Aí, pubs, aí, tu anda, daqui a pouco tu para pra fazer alguma coisa, toma um tiro e cai. Toma e cai, mano. E o bom da ilha é que tem o lance de se um ficar vivo ou dois, renasce. Volta, né? É, isso dá mais tranquilidade pra enfrentar os caras. Safety's off, weapons free. Haha, challenges, you better watch out for me. Giba neles. Today will be our day. Fight Rika. E eu também tô curioso, eu instalei o Warzone novo, porque eu tô curioso pra saber como vai ser esse mapa novo. Vai ser de dezembro, acho. This is your champion. I don't want to kill you, but you're in my way. I will choose our location for battle. Gibraltar's the jump master. You're in good hands, fam. Let's touch down here. Gonna reach enemy spotted. Enemy spotted.
Let's land here. Gonna check it out over there. I'll start over there. Tango spotted. Gonna recon that way. Target over there. Here we go. Let's go this way. Hang tight. Ó, oh, aparentemente não tem ninguém chegando aqui. Do lado tem. Tem um time verde aqui, cara. Então. Nossa, no final eu acho que eu tô no mesmo lugar. O time verde aqui na esquerda. Dá uma olhada aqui. Ah, eles foram lá dentro. Flatline aqui. Vou pegar um. Attention. First blood. Gotta be someone. Glad it's not one of us. Mochila aqui. Round one. Ring countdown. Deu uma caidinha, tio. Porra. Já perdi tempo pra fazer. Virou alguém? Eu não vi ninguém até agora. Tem um time que caiu aqui. Old Father, give me some. Caralho, por que tá errado? Lá na usina TM. No mapa ali. Passou montanha aqui no time aqui. Optics here. Close range. Always better than iron sights. My ultimate is ready. We are blessed. The mochila again. I will hunt for loot here. I target the vault key. Bless us. Optics here. Sniper. 1 minute remains. The ring is close. Caraca, cadê o... Eu fiquei com a impressão que escutei gente aqui embaixo. Not too far, but we should hustle, guys. Os caras estão chegando. Acho que não tem ninguém aqui, não. É isso, passaram. Tá, tipo, o take aqui. Falando do Felipe, acho que vai vir gente desse lado. Vamos ali na marcação. Estou índio. Cara, não consegui um coletezinho melhorzinho, tá louco? Some good news. We're in the next ring. Podia achar um. Sem mira ainda. Aí é. Ó, de drop, cara. Esse no kill later. Call him if you spot him. Check out this area. Ó, é, tá aberto. Ali é hot drop, a gente pode girar pro onde tá sem arma. Vou ver que tá aí por fora aqui. Delivering care package. Care package incoming. Let's get to the LZ. Vamos ver. Dá pra subir aqui. Lucas. Hã? Pessoas aqui. Entrei aqui pra ver.
Não, mas dá um toque pra gente ir junto. Eu queria subir lá em cima, na verdade. Não, mas tranquilo, mas é só pra ir que senão. O time é aquela correria. Era aqui que eu queria subir. Ah tá, eu achei que tu tava aqui dentro. Nossa, onde eu sei vai dar? Lá na puta que pariu. Então já vamos adiantar. Let's reposition here. Vou pegar uma mira aqui em cima. Vai dar uma reta aqui, lá na retona, lá na frente vai dar safe. Pode pegar o balão e já partir pra lá. Pode ser. Pô, tem um drop, eu acho, vindo aí, não é? Caiu lá do outro lado. Vou pegar a mira grande aqui, peraí. Tá. Cara, tem que sair agora. Né? Between us. Cara, deixou um negócio cair ali em cima e não consigo subir. Uma bosta. New kill leader, watch your six. A champion has fallen. Eu não achei a mira, essa bosta. Cara, eu tinha visto. Opa! Tomando tiro. Tô vendo o cara, tô vendo o cara. Tô voltando. Nossa, ele me viu. Don't shield out. Tô indo aí. Give me my shields to recharge. Caralho, não tá na frente da taking a moment to recharge my shields. Ring's fine, ladies. Oscar Mike. Tá assim, tipo, sem colete. É que eu tô curando. Já, tô bem, vambora. Marking our surroundings. Tá lá embaixo. Bora pra safe. Tá muito mal. Bora. Isso aí a gente pode ir. Tava atirando. Parece que ele tá tomando tiro de outro, viu? Tem outro, entrou outro lá. No meio do rolo. Então vamos aproveitar. Vambora. Que entra no balão um e vaza. Leão pra cá. Tem um balão aqui, ó. Nossa, tem lá um. Vamos pegar o balão, então, sei. Esperando vocês aqui. Pode ir. Bora. Faz aí. Bora. Ó, tem gente renascendo aqui, não é? Só vai. É pra esquerda. Vai pegar outro balão. Less than one minute. Please not fall. Vai longe, tá bom.
Matei um. E mais um fora. Entrou no fogo, entrou no fogo. Ixi, tomei, tomei. Tá limpo aí? Foi tu que matou ele? Acho que matei um lá embaixo. Ah, então foi o último. Vem, vem, vem. Gotcha. Delivering care. Drones of cover for my brothers. You'll be alright. I gotcha. Healing back. Dente aqui na frente. Eu tô fudido aqui. A gente tá fudido aqui. Se não parar, a gente vai morrer. É, pelo menos eu pego. Recharging my shields. Eu acho que é. Trust in the old farm. Nossa, me fui errado. Eu tô me curando, tô sem vida. Eu agora tô sem bala também, na verdade. Tem um tiroteio ali. Que bala? Qual bala? Laranja. Ai, eu peguei. Eu tinha acho que umas 120 balas. Acabou tudo. Thank you. Não fica no aberto, não. Andar junto, andar junto. Pega no final. Tá quatro esquadrões em cima. Nossa, preciso muito de bala. Dá pra fazer lá, mano. Se meter a cara lá é perigoso, hein? Tô assim, bala das duas, né? Dropei ali, ó. Eu tô com oito do. 8 balas de 12 e agora ele dropou 8. Pra mim, senão. Opa! Tem gente vindo. Transporte vai entregar alguém, daqui a pouco vai vir alguém de transporte. Tomara que feche pra nós. We got some good news. We're in the next ring. Care package incoming. Let's get to the LZ. Oh, care package, I'll give my kid bigger. Tô vindo, vindo, tô vindo. Baixo aqui, ó. É um só ali. Acho que tem mais gente, acho que peguei só um mesmo. Acho que vai subir. Talvez. Tá vindo, tá vindo. Não pegou ninguém, né? Não, mas tá vindo, tô ouvindo barulho aqui do meu lado.
Vão ter que se movimentar. My ultimate is ready. Eles we are blessed. Vamos por aqui, por esse outro lado. Será que vai ter gente do lado? Ah, óbvio. Tá muito fechadinho pro meu gosto. Lá tem gente lá, tô vendo já. Tá. Dá pra sair pelo meio aqui embaixo, descer mais um andar e sair pelo meio. Pra aqui onde eu vim? Less than one minute. The ring is not far. Let's reposition here. Hostile spotted. Marquei, ó. Enemy spotted. Tentar ir até o limite. Not far from the ring. Bora, eu tô aqui embaixo, tá embaixo, aqui ó. Na frente do nascer. Aí tu já tá dentro? Não. Ainda não. Tem um maluco ali, né? Pedra lá, uma pedra lá, tá vendo? Vem lá. Lá. Que eu tô dentro. Com vocês. Nossa, onde são esses malucos? Tem aqui em cima de mim, tem dois. Vou tentar chegar aí. Nossa, caí. Ai, que filha da puta. Eu não esperava. Esperava que era o robô esse viado. Nas costas. Tá, eles estão tomando de outro ali. Hold tight, we got your back. Ah, eu ouvi o barulho, eu pensei, mas. Pensei que tá em mim esse barulho. Um escudinho, hein? Tem carinha comigo. Tem na tua direita, Thiago. Os outros estão vindo pela corda. Os outros estão vindo pela corda aqui, ó. Olha lá, estão lá em cima, estão lá em cima. Estão se matando lá. Estão indo nas costas, nas costas. Quase, quase. Quantas balas nesse cara? Tá com escudo vermelho. Ah. Tirou o escudo dele, só que daí ele tem que tirar o escudo e a vida. Meu Deus, velho. Mas essa foi boa. Tu conseguiu tirar o escudo inteiro, mas a vida não. É complicadinho isso. Olha só, ele durou mais um monte ainda, velho. E ele tem revival, o amarelo ele tem revival, ele tá protegendo o cara. Então, o vermelho, se eu não me engano, eu acho que causando dano, uma coisa assim, tu ganha vida, uma coisa assim. Ou derrubando alguém, tu ganha vida, uma coisa assim. É que tem um escudo que começa no roxo, quanto mais tu mata, mais ele vai se enfurecendo. Ganha por... O bom é achar esse colete no chão. Uma vez eu consegui matar um cara que tava com esse colete. Ixi, porra, melhor colete. O amarelo é bom também, que ele tem que se reviver. I am.
Essa partida já foi mais delicinha. Estamos evoluindo. Ah, que é uns 10.